Bom dia, contrabaixo. Estamos de volta com Bom Dia Conexão. Roda a vinheta. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Estou muito contente que o Bom Dia Contrabaixo voltou, mas é o Conexão. Hoje a gente vai dar um pulinho no Nordeste, Garanhuns. Lá tem um baixista super bacana, muito competente, tem uma escola, conheço bem ele, está fazendo um trabalho legal na pandemia. Joãozinho Souza, meu brother. João, tá tudo certo com tu aí? Por que contrabaixo? Qual é a sua história com contrabaixo? Primeiramente eu quero agradecer ao mestre Celso Pixinga, Dona Rita Kifuri e toda a equipe do Bom Dia Contrabaixo, né? Para mim é a coroação de um trabalho poder participar desse programa, né? Onde muita gente boa já participou, e agradecer de verdade ao mestre por esse coração gigante e por sempre estar dando oportunidade para a gente, né? É muito, muito obrigado, mestre. Então, e minha história começou... Eu primeiro fui tocar violão, porque meu irmão estava aprendendo a tocar violão, eu gostei demais e fui aprender a tocar violão. Quando ele ia trabalhar, eu ficava tocando violãozinho tonante, o rei dos violões. Aí depois eu fui para a bateria, fui estudar um pouquinho de bateria, né, para tocar na igreja. Aí depois da bateria, eu fui para o contrabaixo, né, os graves me chamaram. É um instrumento que eu acho fantástico, fantástico. Onde o grave, né, preenche todo o ambiente, preenche tudo, né? E desde então eu estou com esse instrumento. E eu sempre usei seis cordas, né? Assim, praticamente o meu primeiro baixo foi um seis cordas, um Washburn XB600, né? Aí desde então eu não me separei mais do contrabaixo de seis cordas. É um contrabaixo que eu amo, que eu gosto muito. Assim, para mim é um instrumento muito completo, para mim, né? Eu consigo enxergar harmonia, melodia, ritmo. É um instrumento que me satisfaz muito, né? Legal, João. É isso aí. Segunda pergunta, Joãozinho. Quais foram as suas referências no instrumento? Diga lá para mim. Tenho algumas, né? Na época, como já falei, era da igreja e tudo, a gente não podia assistir shows, né? Aqui sempre tinha o Festival de Inverno, tinha Garanhete, que vinham grandes músicos, vinham músicos fantásticos. Para vocês terem uma ideia, eu perdi o Nica Assunção. Ele veio tocar aqui ao vivo, veio ele, Nelson Faria, veio o tecladista do Dream Theater, e eu perdi, porque se a gente fosse, era disciplinado. Eu moro no interior de Pernambuco, em Garanhuns. Aí tive várias referências, inclusive você foi uma grande referência para mim, ainda é, né? Estudei a Super Slap, né? Tinha uma também chamada Groove, que era você com um TRB azul, me lembro tudo. E, inclusive essa videoaula de grooves, tinha um groove que eu nunca esqueço, que era assim, ó. Também que me ajudou muito, muito. No interior de Pernambuco não tinha acesso, né? Não tínhamos professores. Era pesquisar na internet e conversar com os músicos mais experientes, que eles nos ajudavam muito, com Marcos Cabral, Darcy Souza, me ajudou muito, né? Aí Arthur Maia também, grande referência. Uma videoaula que me ajudou muito, muito, muito foi as escalas e aplicações de Shimbo Shiyama. Também sou muito grato à Shimba. Até esses dias eu postei uma música de músicas que marcaram minha vida e tem a primeira música dessa videoaula. Aí também teve a de Heraldo Vieira, que eu assisti sobre modos. Teve a de Arismado Espírito Santo também, muito top. Só que as técnicas dele muito alternativas, né? Com a unha. A ideia do Fretless, que para mim até então era mais desconhecida, né? Mas consumi tudo. Ouvi Nica Assunção demais, né? Muito, referência total. John Petitus, ouvi muito. Anthony Jackson, sou fã demais. Até um contrabaixo
Tem o Mandy Sharp Single Cut que eu fiz para imitar o baixo de Anthony Jackson. É um captador só, um volume, um baixo fantástico. E a Mendes me dando todo o suporte que preciso. Que legal as referências, hein? João, na sua visão, como é que está o mercado musical? Bom, sobre o mercado musical, é uma grande, grande controvérsia, né? Mas para mim é um dos melhores momentos para se fazer música, minha opinião. Por quê? Porque temos internet, minha música pode chegar onde nunca chegaria lá atrás. Porque lá atrás, até para você gravar, tinha que ter muito dinheiro, né? Certo que a qualidade da música também caiu, tudo bem. Mas eu vou conseguir procurar o que eu quero, né? Se eu quiser ouvir Pixinga, eu vou ter toda a discografia, que antigamente era muito difícil achar, principalmente aqui em Pernambuco, né, em Garanhuns. Interiorzão, quem tinha seu material às vezes não emprestava para não danificar. E hoje assim para mim está sendo o melhor momento para se fazer música e para divulgar a sua música. João, o que você está fazendo aí em Garanhuns atualmente? Eu sei que você tem uma escola, você movimenta a cidade, né? Faz umas lives muito bacanas. Conta pra gente aqui do Bom Dia Conexão, o que você tá armando, João? Atualmente eu estou com a escola, Instituto Musical AFJ, né? Tenho o meu projeto solo, que é Primeiro Lugar, que eu trabalho. Estou trabalhando com o Baião de Três, que é eu, Aldeci Souza e Bruno Fonseca. Tocamos muita coisa pernambucana, muitos ritmos nordestinos. Certo? Com releituras. E também tem um trabalho baixo e voz com a minha esposa, a cantora Adriana Felipe. Né? Às vezes acompanho alguns cantores, mas meu foco é o meu trabalho e o Baião de Três, né? E a escola. Né? Esse é o que eu estou depositando toda a força, estou focado para fazer. Né? Essa é minha, digamos assim, minha aposentadoria. Joãozinho, o objetivo do Bom Dia Contrabaixo é você passar uma dica ou um exercício para quem está do lado da telinha aí. Manda ver, João. Uma coisa que eu acho primordial para o músico saber é a questão dos intervalos dentro de um determinado acorde. Eu vou passar um exercício bem, bem simples que vai ajudar você a mapear um pouco o braço do seu instrumento, certo? Vou colocar aqui, ó. Esse baixo não tem marcação, mas acho que vai dar para entender. Vamos supor aqui, Sol. Certo? Sempre nessa digitação aqui, ó, eu vou ter uma terça menor. Ou nessa digitação aqui, ó. Tudo acorde menor. Certo? Acorde maior. Por quê? E não tem momentos que eu vou precisar saber essa digitação aqui e momentos que eu vou precisar estar com essa digitação na mão. É importante. Aí, sempre embaixo da tônica, eu vou ter o quarto grau, a quarta justa. Adiantei meio tom, vou ter uma quarta aumentada ou uma quinta bemol, depende do contexto. Quinta justa. Quinta aumentada ou sexta bemol, certo? Sexta. Essa sexta também pode se encontrar aqui, ó. Sexta. Sempre embaixo da tônica, eu vou ter a sétima, né? Na mesma casa, na primeira corda. Sétima maior. Tá vendo? A tônica tá aqui, ó. Sétima maior. Oitava. Nona bemol e nona justa. Aí a partir do momento que eu consigo entender os intervalos, fica muito mais fácil para montar frases, solos, grooves, acordes. E eu sempre dou essa dica também para os meus alunos. O baixo, a gente sabe que a função dele é groove, é chão, tal, tal. Mas
estudo baixo como um piano, como um instrumento de harmonia. Porque a partir do momento que eu entendo onde estão os acordes, tudo fica mais fácil. Aí a visão aumenta muito. Legal, João, valeu. É super legal esse lance de passar uma dica para quem está do outro lado, né? Cada um que passa aqui no Bom Dia dá uma dica diferente. Isso é bacana, eu gosto muito. Desde o primeiro Bom Dia Contrabaixo entrevista, a gente tem essa postura. Agora uma pergunta séria. Quais são os seus equipamentos, Jones? Bom, atualmente eu estou usando os contrabaixos da Mendes, que para mim são instrumentos maravilhosos, né? Contrabaixo leve, né? Um instrumento leve e que responde muito bem técnica, som. Também estou com as correias Bayrick, segurança, conforto. Estou muito satisfeito, muito feliz com minhas parcerias. E também, aproveitando isso, né, mandar um grande abraço para os luthiers do Brasil. Galera, estão fazendo um trabalho incrível. Sabe um paralelozinho aqui? Galera, procure mais saber sobre os instrumentos nacionais. Tem muita coisa boa e vamos tentar girar a economia local, a economia do nosso país. Legal, João. Eu vi aí, porque agora também vou falar quem está me apoiando. E na minha lista aqui tem o Mendes Luthieria. Estamos juntos lá. Mendes, abraço. Manu, bacana vocês apoiarem o Joãozinho. Ele é um cara sensacional. Bem, queria falar dos meus patrocinadores. A O'Neill, Guidini Guitars, Nig Capcase, Kurt Manga, Cordas, Mendes Luthieria, Roberto Santana. Roberto, Teodoro Sampaio, 833, segundo andar, leve seu baixo lá. Tango, Álvaro, como é que você está? Está tudo em ordem na pandemia? Se cuida, hein? A Tango tem uma loja sensacional. Quando você entra na Tango, do lado direito, tem uma parede de instrumento, é incrível. Ricardo Sdei, da Adidas, obrigado aí pela força, Sdei. Rafael Neri, que cuida do meu curso Slap do Zero, que está com uma promoção bacana na pandemia, 50%. Pela metade o preço. E agora teve uma mudada na pandemia, né? Uma mudança. Produção e filmagem, Maria Rita Kifuri. Edição, Milena Cascarelli. Me sigam nas minhas redes sociais. Dá o sininho. Meu canal do YouTube. Meu Instagram. Né? O meu curso Slap do Zero. Bom, esse foi o Bom Dia Contrabaixo Conexão. João, muito obrigado, sabe, pela sua participação no programa. Muito obrigado pelo respeito que você tem por mim. Fica com Deus aí, beijo no coração e faz um som pra gente aí. Até sábado que vem, pessoal. Thank you.
Thank you.